Tudo bem? Ei, não sabe bater na porta antes de entrar, não? Pô, vou bater pra entrar no meu quarto, Dodge. Ah, peraí. Meu quarto. Eu nasci antes de você. Isso é só um detalhe, Dodge. Ai, meu Deus, eu não tenho paz nessa casa. Que horror. Ah, não tem problema. Olha, tá na minha hora mesmo. Eu tenho escritório amanhã cedo. Ué, irmão, pode ficar à vontade aí, nem olho, tá tranquilo. Ah, engraçadinho. Arruma um namorado pra você ver como é bom, tá? Pô, até arruma, mas eu vou pro motel, vou ficar dando bandeira aqui, né, Dodge? Chato. Ah, desculpa aí, hein? Desculpa. Aqui, minha filha. Não tava dormindo agora lá na sala? É, mas tava ficando muito tarde. Eu tinha que vir dormir. Oh, meu Deus, que saco! Olha o suquinho de laranja com mamão. Não, eu não tenho paz nesta casa. Oh, os senhores me desculpem, hein? Ah, não esquenta, Doris, amanhã a gente se vê. Ai, tá vendo? Quando eu falo que aqui em casa não tem jeito, não tem. Eu não aguento mais isso. Ah, o elevador tá aqui, olha. Amanhã eu te ligo, tá bom? Tchau, tesão. Esse é jeito de fechar a porta, Doris. Mais de 10 horas da noite. Não fechei a porta, mãe. Bati. O que é que tá acontecendo? Não dá mais pra viver nessa casa. Chega! Cansei. Fala baixo, menina. O que foi? O que é isso? Que bicho te mordeu? Olha aqui. Se eu não tiver o meu quarto de volta, um quarto só pra mim, eu vou sair dessa casa, tá? Vou morar lá com a Renatinha que tá procurando um apartamento e quer rachar com alguém. Bom, para de gritar. Quando é que vocês vão colocar esses dois velhos num asilo, num lugar qualquer, pra eu ter o meu quarto de volta? Quando? Abaixa, por favor! Para! Olha os seus avós! Para! Não dá pra continuar assim, pô! Eu não tenho um lugar pra ficar dentro dessa casa! E eles lá estão ocupando o quarto só pra eles! Eles estão velhos! Vai ser mil vezes melhor pra eles viver num asilo, tá? Com gente da mesma idade que a deles! Doris, você não pode colocar as coisas dessa maneira. Nós estamos vendo o que é possível fazer! Não tem conversa! Ou eles, ou eu!